solene de plenário. A deputada Celise vai ler a pauta, a ata da última reunião. Esta é a última reunião desta 19ª legislatura. Vamos acompanhar. Da 27ª reunião extraordinária da 4ª sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura em 28 de dezembro de 2022. Presidência do deputado Agostinho Patrus. Às 10h10, havendo número regimental, a presidência declara aberta a reunião com comparecimento de deputados. O deputado João Magalhães, segundo secretário ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. Nos termos do edital de convocação, passa-se a segunda parte da reunião em sua segunda fase, com apreciação das matérias constantes na pauta. Anunciada a discussão em turno único do projeto de lei 4008/2022 e tendo esta sido encerrada, vem à mesa e é deferido pelo presidente requerimento do deputado Zé Guilherme, solicitando a votação destacada das emendas 9, 15 e 16. A seguir, é submetido à votação nominal e aprovado o projeto, salvo emendas, submetidas e destaques. Nesse passo, a presidência suspende a reunião por 7 minutos para entendimento entre as lideranças sobre a apreciação das matérias constantes na pauta. Reabertos os trabalhos, o presidente defere requerimento do deputado Zé Guilherme, solicitando a retirada do pedido de votação destacada das emendas 9, 15 e 16. Na sequência, são submetidas à votação nominal e aprovadas as emendas e subemendas com parecer pela aprovação, prejudicando as emendas números 5, 6, 8, 10, 13, 21, 22 a 24, 26 e 56, após o que são submetidas à votação nominal e rejeitadas as emendas 1, 2, 7, 11, 17 a 20, 25, 27 a 29 e 31 a 54, tendo sido a emenda número 4 retirada pelo autor, ficando, portanto, aprovada em turno único o projeto de lei 4008/2022 com as emendas número 3, 9, 12, 14 a 16, 30, 55, 57 a 121. E as emendas número 5, 6, 8, 10, 13, 21 a 23, 26 e 56, na forma das respectivas subemendas número 1, anunciada a discussão número 1. Anunciada a discussão em turno único do projeto de lei número 4009/2022, faz uso da palavra para discutir a matéria o deputado Virgílio Guimarães, após o que tem o projeto sua discussão encerrada. Isto posto, são submetidos à votação nominal e aprovados, cada um por sua vez, o projeto, salvo emendas e subemendas, e as emendas e subemendas comparecer pela aprovação, prejudicadas as emendas número 87, 368 e 617. A seguir, são submetidas à votação nominal e rejeitadas as emendas número 84, 85, 88 a 90, 141 a 156, 166, 167, 371, 372, 402, 507 a 514 e 658 a 500 e 568 a 572, tendo sido as emendas número 2, 76 e 176 retiradas pelos autores, ficando, portanto, aprovada em turno único o projeto de lei 4009/2022 com as emendas número 1, 3 a 75, 77 a 83, 86, 91 a 140, 156 a 165, 168 a 175, 177 a 367, 369, 370, 373 a 401, 403 a 506, 515 a 567 e 573 a 616, 618 a 629. E as emendas números 87 e 617, na forma das respectivas subemendas número 1. Nesse passo, fazem uso da palavra para a declaração de voto os deputados André Quintão, Ulisses Gomes, Tito Torres, Gustavo Santana e Cristiano Silveira. A deputada Ana Paula Siqueira, os deputados Dr. Jean Freire, Sargento Rodrigues, Alencar da Silveira Júnior e Tadeu Martins Leite.
A deputada Leninha e os deputados Cleitinho Azevedo, Duarte Bechir, Arlen Santiago, Bosco, Carlos Henrique, Virgílio Guimarães e Leonídios Bolsas. Esgotada a matéria destinada a esta fase, passa-se a terceira fase da ordem do dia, momento em que é submetida à discussão e votação nominal e aprovado o parecer de redação final do projeto de lei 4.008/2022, anunciada a discussão do parecer de redação final do projeto de lei 4.009/2022 e tendo sido encerrada, faz uso da palavra para encaminhar a votação da matéria o deputado Alencar da Silveira Júnior. O que é o referido parecer submetido à votação nominal e aprovado, ficando, portanto, aprovado o parecer de redação final do projeto de lei 4.009/2022, cumprido o objetivo e a convocação, a presidência encerra a reunião, desconvocando a extraordinária de hoje às 18 horas e convocando as deputadas e os deputados para a solene de logo mais nos termos do edital de convocação. Levanta-se a reunião. Em discussão, a ata. Não havendo quem sobre esta se manifeste, doa por aprovado. Destina-se essa reunião solene ao encerramento da 4ª sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura. Convidamos os presentes para ouvir de pé a declaração de encerramento desta sessão. Declaro encerrada a 4ª sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura. A presidência vai suspender os trabalhos por um minuto para a elaboração da ata desta reunião. Ata da reunião solene de 4ª sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura em 28 de dezembro de 2022. Presidência do nobre deputado Agostinho Patrus. Às 13 horas e 24 minutos, o presidente declara aberta a reunião. Compareceram os deputados Agostinho Patrus, Antônio Carlos Arantes, Dr. Jean Freire, Alencar da Silveira Júnior, Tadeu Martins Leite, Carlos Henrique, Ares Santiago, a deputada Ana Paula de Siqueira, o deputado André Quintão, a deputada André de Jesus, os deputados Arnaldo Silva, Bartô, a deputada Beatriz Cerqueira, os deputados Bernardo Mucida, Betão, Betim Pinto Coelho, Bosco, Braulio Brás, Bruno Engler, Carlos Pimenta, Cássio Soares, Celina Cintrocel, a deputada Celise Laviola, os deputados Charles Santos, Cleitinho Azevedo, Coronel Henrique, Coronel Sandro, Cristiane Silveira, Dalmo Ribeiro Silva, a deputada delegada Sheila, os deputados delegado Eli Grilo, Dorgal Anguilado, Douglas Melo, doutor Paulo, doutor Wilson Batista, Duarte Bechir, Elismar Prado, Fábio Velar de Oliveira, Fernando Pacheco, Gil Pereira, Glaicon Franco, Guilherme da Cunha, Gustavo Mitre, Gustavo Santana, Gustavo Valadares, Eli Tarquínio, Inácio Franco, a deputada Ione Pinheiro e os deputados João Leite, João Magalhães, João Vitor Xavier, Leandro Genário, a deputada Leninha, os deputados Léo Portela, Leonídio Bolsas, Marquinhos Lemos, Mauro Tramonte, Neilando Pimenta, Noraldino Júnior, Oswaldo Lopes, professor Cleiton, professor Irineu, Roberto Andrade, a deputada Rosângela Reis e os deputados Sargento Rodrigues, Sábio Souza Cruz, Tiago Cota, Tito Torres, Ulisses Gomes, Virgílio Guimarães, Zé Guilherme e Zé Reis. A deputada Celise Laviola, segundo secretário ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior, que é aprovada sem restrições. Nesse passo, a presidência informa a destinação da reunião declarada encerrada à 4ª sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura. E, a seguir, suspende a reunião por um minuto para que seja ultimada a redação dessa ata, que, após lida e aprovada, será assinada pelo presidente e por dois secretários, ficando, senhor presidente, essa ata também será submetida à votação. Devolvo a palavra, Vossa Excelência. Muito obrigado, deputado Virgílio Guimarães. Em discussão, a ata. Não havendo quem sobre esta se manifeste, doa por aprovado. Cumprido o objetivo da convocação, a presidência dá por encerrados os trabalhos regimentais. Levanta-se a reunião.
Missão cumprida. Agora sim, Marco Antônio, oficialmente encerrados os trabalhos aqui na Assembleia Legislativa. Nós tivemos uma reunião.